Que milagre! Você aqui no sábado? Eu só passei aqui pra devolver a roupa e as joias tão finas que você me emprestou. Não precisava se incomodar. O vestido, o colar e os brincos são maravilhosos. Você realmente gostou? Muito. Então, fica com eles. É um presente. Não. De maneira nenhuma. Teresa, por favor. Somos amigas. Além do mais, não posso pagar o que você fez pelo Arthur. Você devolveu a paz pra ele. Aceita isso como um gesto de gratidão. Não me agradeça por enquanto, porque eu tenho que falar de novo com a Paloma. A Lena me disse que ela veio procurar o seu irmão. O quê? Mas não diz nada pra ele, porque eu não quero que ele fique nervoso. A verdade é que eu também vim buscar o endereço da Paloma. Se essa mulher não obedecer por bem, vai obedecer por mal. Mas não vai voltar a magoar o professor. Que sorte que o Arthur não está. Vou pegar o endereço que deixei anotado na minha agenda. Tudo bem. Mas por favor, não recusa o meu presente. Senhora! Senhora! O que faz aqui, Teresa? Você não manteve a sua palavra, Paloma, e foi procurar o Arthur. Eu só queria... Não sei. Não sei o que eu queria. Talvez me certificar de que você disse a verdade. E já comprovou? Sim. Ah, eu fico feliz. Porque senão eu vou pedir pro Arthur dar uma queixa de assédio. Não é necessário. É verdade. Eu prometo. Não vou procurar o Arthur nem pessoalmente, nem por telefone. Só peço que o faça feliz. Como não consegui fazer. Mas eu vou ficar alerta, caso você mude de ideia. A casa vai ser vigiada. E acredite, você não vai mais chegar perto nem do Arthur. E nem do nosso filho.